Juvenal, o repórter. Oferecimento: Biju, bijuterias, bolsas, óculos, relógios e artigos para presentes. Rua Barroso, 190, Centro. Fone 3222-9641, ao lado da Praça Saraiva. Uma batida envolvendo dois caminhões e uma Kombi na Avenida Presidente Médici, no município de Timon, causou um grande congestionamento na manhã de hoje. Olha só a dificuldade para passar aqui, hein? As pessoas estão sentindo dificuldade, os motoristas, enfim. Olha só, vamos mostrar aqui como aconteceu. A informação do motorista da Kombi, que faz linha aqui, é para o bairro Novo Tempo. Acabou, ele disse que parou e o caminhão bateu na traseira. Em seguida, a Kombi bateu na traseira desse outro caminhão que estava na frente. Olha, dificuldade para passar aqui na BR, muitos caminhões, é uma avenida movimentada. Aqui é a BR-316, que corta todo o município de Timon, saindo de Teresina para o município de Caxias. Vamos mostrar aqui essa batida. Por pouco o motorista não saiu gravemente ferido, rapaz. Olha só, foi muito forte ali, hein? Do lado do motorista mesmo. Olha, vamos mostrando aqui o para-brisa completamente estourado. Aqui, ó, faz linha aqui é Padre Delfino, Júlio Almeida, Novo Tempo, enfim. Isso é uma Kombi de lotação, como a gente chama. Segundo o motorista da Kombi, ele teria parado e esse caminhão teria batido aqui na traseira, olha. O impacto foi forte que a Kombi acabou batendo na traseira do outro caminhão. Portanto, envolvendo aqui três veículos na BR. E olha só, muito tempo aqui, o trânsito nessas condições. O senhor é o motorista da Kombi, né? Como foi esse acidente? Eu parei para esperar o sinal, o rapaz pegou e bateu atrás. Bateu aqui, no impacto o senhor acabou batendo na traseira do outro. No impacto eu acabei batendo na traseira do outro e ficou prejuízo agora. O senhor transporta passageiros, né? É, Novo Tempo, mutirão. Quantos passageiros o senhor levava na hora do acidente? Graças a Deus, nenhum. Eu ia subindo pro mutirão vazio. Ah, o senhor ia pra vazio já para retornar pro centro com o passageiro? Retornar com o passageiro pro Novo Tempo. Sorte, o senhor não ficou ferido, né? Graças a Deus. Tá certo, qual é o seu nome? Fernando. Fernando é o motorista da Kombi, olha só. Mostrando do outro lado, Ayrton. Em outro ângulo, olha, o canto da carroceria, não é? Exatamente próximo à cabeça, ao rosto, onde fica o motorista. Ó, estilhaços e aqui o problema, né? Olha só, mostrando mais uma vez aqui o trânsito parado realmente. Aqui é o principal centro de Timon, indo aqui para a rodoviária e a situação está complicada realmente nesse momento aqui. Ó, esse caminhão carregado de lenha, portanto, o caminhão bateu na traseira, a Kombi bateu na traseira do outro, enfim. E olha só aqui do outro lado. Mostra para mim, ó, distante, quilômetros e quilômetros de fila, né, de engarrafamento aqui na Avenida Presidente Médici, a principal avenida de Timon. Olha aqui do outro lado, vindo aqui de Teresina, a situação realmente, a perícia já foi acionada, eles estão conversando ali. O motorista do caminhão amarelo aqui, carregado de madeira, diz: olha, pode tirar a Kombi que eu assumo quem bate atrás realmente, mas aí precisa realmente, o proprietário da Kombi está munido, né, de uma perícia, enfim, eles aí vão se entender, mas o certo é que está complicado passar hoje pela manhã aqui na Presidente Médici, em Timó. Juvenal, o repórter. Oferecimento: Biju, bijuterias, bolsas, óculos, relógios e artigos para presentes. Rua Barroso, 190, Centro. Fone 3222-9641, ao lado da Praça Saraiva.